Muito obrigado ao Luís Bastos, que teve a honra de abertura. Era o Carlos Whisper que estava combinado, mas Luís, o que é que se passou, sinceramente? Pronto, fica para a próxima ou para a tua próxima intervenção. Exato, para o teu próximo disco a solo. Carlos Whisper em várias versões de saxofone. Não foi hoje? Podia ter sido. Obrigado a todos por terem vindo. Bem-vindos a mais uma sessão do Café dos Poetas. Hoje sou eu a apresentar. Porque fiz questão. O Nuno Miguel Guedes queria vir muito, mas eu disse-lhe: Nuno, hoje vou ter que ser eu, porque fui eu que convidei estas pessoas e tenho uma obrigação extra. E, sobretudo, porque hoje é um dia em que vamos falar sobre a escrita feminina. Ou a escrita no feminino, ou o eterno feminino, whatever. Vai ser esse o ponto de partida para a conversa com a Cláudia Clemente, que é realizadora, escritora e investigadora. Privada, se precisarem alguma vez, esta mulher é incrível. É o André Tecedeiro, que é poeta, artista e trabalha num escritório, mas não nos revelou qual era. E é a Cláudia Marques Santos, que é jornalista e DJ, entre outras coisas. E que também podem. Pronto. E o Luís Bastos, que já viram, é um homem que não sabe o Carlos Whispers de cor, mas que gosta e vai praticando na medida do possível. Eu queria começar pela Cláudia. Que está aqui à minha esquerda, conta-nos a história da Leonor de Almeida, que é a grande descoberta e revelação. Este introito e esta piada sobre a investigação tinha a ver com isto. Estivemos a preparar, estamos desde as 2 da tarde a preparar isto e à conversa, e chegámos aqui já a várias conclusões. E queríamos começar então com a Leonor de Almeida, porque de facto é uma história incrível, não é? É uma história Como é que tu incrível. chegaste a ela? Então, cheguei à Leonor pelas vias mais improváveis que se possam dizer. Tipo, vou fazer assim um resumo. Eu herdei um quadro e resolvi ir atrás da pessoa que tinha vendido esse quadro à minha avó. Era supostamente uma esteticista da minha avó, que também fazia uns poemas. E eu achei que aquilo era uma coisa tremendamente má, uma senhora a fazer poemas, a ser esteticista e fazer poemas ao domingo e tal. Até que descobri que não só não fazia maus poemas, como era uma poeta incrível, que tinha sido famosa nos seus tempos e tinha desaparecido nos anos 60. Ou seja, ela foi incluída nas antologias de poesia todas do Meli Castro, sim, de Natália Correia. Desaparecido, mas não morri, desaparecido mesmo, não é? Desapareceu, e nos anos 60 desapareceu para a Dinamarca e nunca mais se soube dela. Não sabia se estava viva, se estava morta, em princípio não. A data de nascimento dela não, na conservatória não deu em nada, não havia certidão de nascimento, não havia nada. Então passei 3 anos atrás dela, isto depois de ter lido o primeiro poema que consegui apanhar dela numa dessas antologias e ter ficado fascinada, porque realmente aquilo era uma escrita totalmente à parte do que se estava à espera para uma senhora dos anos 40 a escrever. Não era uma poetisa de domingo à tarde, era uma coisa muito para lá do que eu estava habituada a ler. E ela, depois percebi que começou nas mesmas revistas, nos mesmos sítios que a Sofia de Mel Brenner, e li críticas incríveis do Prado Coelho, pai, do João Gaspar Simões, ou seja, críticas inacreditáveis, e de repente desaparece. Pronto. Portanto, eu tive 3 anos à procura, consegui reunir os 4 livros em alfarrabistas e, mostrando isto à Câmara do Porto, convenci-os o ano passado a reeditarem a obra completa, que está aqui, reunida num só livro, e foi, além disso, a figura homenageada no ano passado na Feira do Livro do Porto. Foi assim. Teve direito a uma magnólia e tudo. Uma tília, Matilha, uma que árvore incrível, sim, ao lado precisamente assim de da grande Sofia, que tinha da sido. Sofia, e por acaso não sei quem era do lado, mas também era assim o nome daqueles Sim. Tchan. E pronto, não sei se queres que eu vá ler já alguma Não, coisa da quero que tu leias senhora. qualquer coisa para nós, até para entrarmos nesta. Disseste aí uma coisa Pois. interessante, que era uma poetisa. Isso é sempre a questão, Sim. se é poeta, se é Eu poetisa, até chamo-me que. poeta, mas é porque sou eu e essa história de Mas vamos poesia no lançar, podemos começar por feminino, aí. tem muito que se lhe diga, mas sim, vou deixar Não, não, depois mas lê o já. mote. Sim, isto é uma das razões que eu tenho, por exemplo, para me demonstrar, um dos motivos. Nós falamos sobre isto da poesia no feminino, ou da poesia feminina, ou não sei o quê, que eu acho uma expressão. Pronto, é que a conversa vai ser por aí, não é? O É. que é. Tremenda, tremenda. E queria-vos ler isto, e se não soubessem que isto tinha sido escrito por uma mulher,
Vocês diziam que isto tinha sido escrito por uma mulher dos anos 40, daquelas que no regime do Estado Novo eram convidadas a ficar em casa, a tomar conta dos esposos e dos filhos e cozinhar e serem fadas do lar e essas coisas. E fazer jogos florais. Não é? Rendas e bordados, pronto. Então, esta tem palavras que essas senhoras nem deviam pronunciar, como o semen. Uau, uma senhora dos anos 40 a publicar versos em que dizia semen. Já existia semen nos anos 40. Portanto. Mas eles não sabiam que se chamava assim. A senhora devia achar que aquilo tinha... Nem sabia que existia, eu acho que elas não sabiam que existia. Ok. Não ignores a noite, poeta, e o seu hálito estranho que amadurece as luas, os livros de silêncio que abrem as estrelas, as profecias escutadas no brilhar dos poços. Não ignores a noite, poeta, e a forma carnal que a escuridão toma em cada sítio e o peso dos cheiros rolando bem musculado nos rios vegetais que barram os caminhos, o mundo das aves confusas que faz florir o espaço e se vai aninhar entre as brisas coalhadas. Não ignores a noite, poeta, e os seus peixes de sono deslizando entre os ombros das pedras, as cicatrizes de luz que o sol deixa nas aves prisioneiras, as dálias de sangue que os pastores tecem nas cabanas vazias. Não ignores a noite, poeta, e as canções que a água reparte crucificada nos ramos do céu e os sonhos puros dos animais contentes de sêmen e de terra. E é isto. Consegui ler sem óculos, é extraordinário, isto foi um verdadeiro milagre. Isso é uma escrita feminina? Pois, eu acho que sim. André, é uma escrita feminina? Esta de... Eu acho que é uma escrita da Leonor de Almeida. Não é? Exato, é uma escrita. Pronto, será uma mulher, não é? Em princípio, mas daí até a escrita... Por acaso não sinto que esse poema seja particularmente... Nem sequer é sobre um universo feminino, não é? Porque pode ser uma escrita de uma mulher sobre um universo feminino, pode nem ser, não é? Nesse caso não parece que seja. Pois... Mas eu não sei muito bem o que é que tu achas disto, Cláudia. Eu gosto disto, logo, vocês falarem isto. A bola foi boa. As coisas passam por aqui e continuam a andar. É porque esta questão, não é? O que é uma escrita feminina? E sobretudo nesta altura, em que tanta coisa está a acontecer, em que as mulheres cada vez estão mais emancipadas, estão mais afirmativas, que há esta vaga do Me Too à portuguesa, que é uma coisa também inédita, não é? O que é isto da escrita feminina? E porquê? Nós estarmos aqui a falar sobre isto, não é? Contamos Bom, com vocês. Boa tarde. Eu, na qualidade de jornalista, não é? E que DJ? Tenho experiência em escrita não ficcional e, portanto, que tenho de estar atenta a factos. Não sei se há bem uma escrita feminina ou masculina, não é? Em texto não ficcional. Não vejo, sinceramente, diferença alguma aí. Obviamente que haverá o olhar feminino e haverá um olhar masculino. E relativamente a esta questão do Me Too, até podemos identificar aqui ao longo dos últimos anos dois grandes momentos, não é? Em que as mulheres tiveram necessidade de se afirmar de uma forma em que queriam ser parecidas aos homens. Basta pensarmos nos lugares de chefia em que as mulheres tinham de ter uma atitude masculina para se poder impor aí. E acho que agora já estamos numa nova fase em que as mulheres já percebem que o seu valor, o seu diferencial, a sua sensibilidade não tem de provar, seja o que for, a esse universo que é muito mais patriarcal e, portanto, já assume essa sensibilidade na forma de lidar com as pessoas, por exemplo, não é? Em lugares de chefia, que é onde nós vemos mais isso. No meu mundo de jornalistas não vejo diferença em termos de sensibilidades de jornalista para jornalista. Um jornalista homem ganha o mesmo que uma jornalista mulher. Atenção. Mal, sim. Mas, atenção, isto nos lugares... enquanto jornalistas, aí somos todos iguais. As chefias, outra coisa. Portanto, uma mulher chefe, seja editora, seja diretora, ganha os tais 15% a menos do que ganha um homem em lugares de chefia. Portanto, esse tipo de disparidades continua a existir, não é? Portanto, voltando à tua questão do início, se há uma escrita feminina, eu acho que no meu universo não haverá. Haverá uma sensibilidade, não é? Uma forma de olhar o mundo. Não é? Que nós estamos, de facto, a ir cada vez mais nesse sentido de assumir a nossa forma de olhar o mundo sem quaisquer tipo de preconceitos ou necessidades de ir ao encontro do olhar masculino. Aí sim, não é? Acho. Mas achas que haverá, por exemplo, na escolha das temáticas, por exemplo, para reportagem ou para... Não. Não é porque eu sou mulher que vou fazer mais educação
ou vou fazer mais saúde, pelo contrário, eu agora ando a trabalhar sobre crime. E, portanto, ando a investigar casos. O crime é uma coisa muito feminina também. Não é feminina, não é nada feminina, mas lá está. Porque não, feminina? Claro. Não é? Porque não? Portanto, eu agora estou a fazer um trabalho de investigação onde pessoas que foram condenadas em tribunal e que reiteram a sua inocência. Um grupo de jornalistas o que faz é ir investigar esse caso, vai fazer outra vez, vai recriar outra vez toda a investigação que foi feita em termos por parte do Ministério Público, da Polícia, etc., e perceber que incongruências haverá aí. E tu estás a liderar o grupo, de resto? Sim, portanto, isto foi uma candidatura que eu fiz à Fundação Gulbenkian, porque eles passaram a ter bolsas para investigação jornalística, que é uma coisa muito necessária, puxando aqui agora um bocadinho a brasa ao meio, claro. Porque... De facto, os jornalistas estão a fazer cada vez mais trabalho de secretária e pensarmos que os jornalistas nos dias de hoje fazem uma média de 20 notícias por dia sentados à secretária para encher, não é, o slot, aquela máquina que está sempre... E 15 são copiadas da Lusa, que a gente sabe. 15, se não 19. Porque fazeres uma por dia, como deve ser, eu já acho... Já é uma boa média, agora imagina 20, não é? E, portanto, essa lógica, não é, que faz com que não haja um espírito crítico, nem um espírito que vai confirmar, não é? Nós tivemos agora esta semana o caso, não é? De uma investida por parte da polícia no Futebol Clube do Porto, em que houve vários meios que foram imediatamente noticiar que tinha a ver com o presidente e questões com transferências de jogadores. Sim. Meia hora a seguir estavam a retirar a notícia porque ninguém se deu ao trabalho de telefonar para a Polícia Judiciária a perguntar o que é que vocês vão fazer ao Futebol Clube do Porto, que tinha a ver com o facto de um jogador ter viajado, tendo estado positivo, não é? Covid, e, portanto, é considerado crime, porque não pode, não é? Neste contexto, em contexto de pandemia, passou a ser criminalizado o facto de alguém viajar, tendo estado positivo. E, portanto, eles foram, de facto, às instalações por causa dessa questão. E depois tens os meios a retirar a notícia, porque esta pressa, não é? Esta pressa de colocar as coisas online, depois retiram. Não é? E nós temos de pensar muito bem o nosso mundo, porque depois admiramos-nos com a descredibilização constante. Pronto, eu desviei, desculpa. Mas não, e bem, bem. Puxar a brasa à sardinha. Mas isto só para justificar a importância de haver depois alternativas, não é? Onde nós temos, de facto, tempo e dinheiro, porque uma equipa reúne-se e tem de poder sobreviver durante o tempo em que está a investigar, para fazer... estas alternativas ao mainstream. Ok, parece-me pronto, bem. Isto para dizer que estou a investigar crime, isto é feminino, porque não? Eu estava a lembrar do crime, disse ela, que era uma coisa bastante feminina, com a Jessica Fletcher. Também podíamos ir por aí. Não, mas já agora, eu passei a bola. Então, tu continua, André, está ótimo, estou a adorar. Não, eu vou-te dizer, há uma coisa por acaso que me incomoda bastante nessa ideia de uma escrita feminina. Que é, nunca se fala de uma escrita masculina. E isso aí é a parte que me incomoda, não é? À partida, há uma escrita, ponto final, e depois há uma feminina, que é uma coisa ao lado, e que é uma maneira de puxar as mulheres para a margem, e que me incomoda, não é? E eu, pronto, eu calculo-te já aqui, porque, de certa forma, já vivi no papel, apresentar-me no papel de uma mulher, não é? Embora não seja isso que sinta agora, mas durante muito tempo... Mas não é por isso que estás aqui. Mas como artista plástico, há uns anos, antes da minha transição de género, o que aconteceu é que se referiram a mim durante anos e anos, foram 15 anos em que trabalhei como artista, como alguém que faz uma arte feminina. E isso soou-me sempre como uma coisa extremamente preconceituosa, sabes? E incomodava-me muito, porque os meus colegas que acabaram as belas artes comigo eram artistas. E tu fazias uma arte feminina. Quando eu nem me sentia uma mulher, eu nunca me senti na vida, estás a ver? E não sinto que... Estás a ver? Então, e isso agora continua a incomodar-me, que se fala assim, sabes? Mas agora já não devo ser eu a falar disso. Agora já não devo ser eu a falar disso, sinto que não, sinto que quem deve falar disso são as mulheres que se sentem como se sentem e que têm o direito também de não concordar comigo agora. Mas era essa a história, daí a história que eu falava há pouco do poeta ou ser poetisa, não é? Sim. Que era uma questão que se voltou a levantar e tem sempre a ver com isso, na verdade. Sim, mas há mulheres que acham que deve haver uma palavra para as poetas mulheres e que concordam com o termo poetisa. A mim soa-me super mal,
Ser embaixador ou embaixatriz. Embaixatriz é a mulher do embaixador. É um papel que para mim é de segunda, não é? Além de poetisa, não sou muito feio. Assim. É feio, não é poetisa? É acompanhante, não é? Acompanhante. Poetisa, sou tão mal, não é? Mas há quem acha que sou bem e tudo bem para... Poetisa, não sei. Não, mas é um bocadinho isso que tu estavas a dizer, que na verdade parte-se do princípio que o padrão é seres poeta ou seres embaixador ou seres artista e depois é... Seres poetisa, seres embaixatriz. É uma versão feminina. É uma versão feminina e é um downgrade, não é? Sim, sim, nunca é para elevar. É ali uma coisa ao lado. E isto também tem, liga-se com aqueles preconceitos que, como a Cláudia estava a dizer, quando descobriu a Leonor de Almeida, que achou, se é uma esteticista que escreve poemas. Não é? Temos já aqui um certo preconceito que eu também teria, não é? Eu acho que toda a gente teria. Sim, mas há esteticistas tesas na literatura portuguesa. Atenção. Claramente. Para além da Leonor de Almeida, há também a dos Meus Sentimentos da Dulce Maria Cardoso. Que é uma esteticista, e leva tudo à frente. Olha. A personagem da Dulce, graças. Basicamente. Bem, nós se calhar também podemos falar de quem nos lê. Se calhar não a escrita no feminino, mas quem nos lê, ter logo à partida esse pré-conceito, não é? Eu vou ler alguém feminino, com um nome feminino, ou vou ler alguém com um nome masculino. Se calhar a categorização está mais aí do que propriamente no ato da escrita, mas no ato da leitura, da recepção do que é escrito. Será? Não sei, também me pergunto. Pois, isso é uma boa questão. Podemos lançar aqui à audiência. Desculpa, outro dia. Porque senão tínhamos que aumentar o valor dos cachês e não vai ser possível. Achas que a audiência nunca mais se calava? Não, nunca mais se calava. Mas André, tens algum poema que queiras ler? Eu por acaso escolhi aqui para começar que seja que fala... feminino ou masculino. É feminino. Não, mas fala deste tema do género enquanto etiqueta, enquanto categoria. Uhum. Quando me despi em pele de homem, comprei um creme hidratante com uma embalagem menos curva e cheiro mais mar, mais madeira, mais ação. E olhando para o rótulo da coisa, porque nisto de ser homem ou mulher, o rótulo é o mais importante, descobri que o ingrediente principal do creme para pele de homem era água. No creme para pele de mulher, o ingrediente principal também era água. E a seguir vinha a glicerina, tal como no creme para pele de homem. Isso quase que lembrou a Lágrima de Preta do António Judião, que era um bocadinho a mesma lógica, não é? Pois é a poesia da bula, da etiqueta. É a poesia feminina de António Judião e de André de Cedar. Pronto, lá está. É o ponto de encontro. Mas isto continua a ser um problema. Por acaso é engraçado, porque essa história do esteticista apela para esta coisa institucional que nos está, de facto, que está integrada em nós, não é? Temos escalas de valores, temos uma educação patriarcal e machista, e depois é difícil despir esta pele. Há pouco estávamos a falar da história do Me Too, agora a Cláudia estava a falar desta história da recepção, que é interessante. E nós há pouco também falávamos da história do Mariquinhas, o homem que escreve com mais sensibilidade ou que tem um olhar feminino. Lá está, e voltamos sempre ao mesmo, não é? Ou é muito sensível, ou tem uma escrita Mariquinhas, ou é fraquinho. Ou é uma coisa sempre diminuída? E isto de facto é que é um problema. E também é por isso que estamos aqui. Tu, no teu caso, que também és realizadora e fotógrafa, já sentiste isso na pele por seres mulher, de seres artista feminina ou fotógrafa? Não, nunca senti isso. Eu é porque estás do Porto, não é? Pronto, logo à partida. Não, o que eu há bocado ia dizer, porque a Cláudia estava a falar, eu estava-me a lembrar de uma coisa de discriminação no lugar de trabalho por ser mulher. Eu nunca fui discriminada por ser mulher, porém, numa outra vida, quando era arquiteta, eu lembro que não me ocorreria, e eu usava mini saia, tinha 20 anos, 20 e tal anos, não me ocorreria ir para uma obra de mini saia, porque jamais seria respeitada. Já era difícil ser respeitada sendo arquiteta e não sendo engenheira. Sim, era logo mal. Era. Depois era mulher e não era homem. E a seguir, se fosse de pinissai, acabou. Não havia uma pessoa, desde o trolho até o empreiteiro, até o engenheiro, que me respeitasse. E eu acho isso inadmissível. E depois, quando mudei para o mundo do cinema, eu sinto a mesma coisa. Eu não conheço uma única realizadora que vá realizar saia curta. Que se calhar há. Não conheço. E porquê que será? Não é ridículo? Estamos no século XXI. Eu vou realizar melhor ou pior se estiver de mini saia ou de calças?
Eu lembro-me de estar a me maquiar, porque eu gosto de me maquiar, daquelas coisas que eu faço no dia a dia, ponho um risco no olho. Ou o batom vermelho? O batom vermelho. Isto é uma piada, atenção, é uma piada interna, porque eu fui pôr o batom e ele não reparou. E eu achei uma falta de respeito. Mas pronto, a gente esforça-se e não reparam. Então, mas pronto. E eu estava a pôr um risco no olho antes de ir realizar um filme e uma produtora disse: "Ai, as realizadoras não se pintam." Eu achei aquilo uma... Assim, temos tantos preconceitos ainda para combater. Há tanta coisa para fazer. Quer dizer, condiciona o facto... O meu trabalho condiciona o facto, sim, de eu estar vestida de saia ou de calças. Isso é mais ou menos o mesmo princípio que eu escrevi como mulher ou como homem. Há escrita, boa ou má, e mesmo isso é muito relativo. São, claro, conceitos muito discutíveis. E a arte... Arte boa, arte má, não sei se existe arte má, não sei. Mas tu, por arte, exemplo... Arte, há escrita. Arte má existe, sim. Escrita má também. A questão é que eu não acredito nessa coisa do feminino e do masculino. Arte, mas tu, por exemplo, tu tens essa preocupação em trazer temas femininos ou dar mais visibilidade à mulher hoje, nas coisas que fazes? Não, eu nem sequer sei o que é que são temas femininos. Sério, isso os é temas um conceito femininos, que não me entra... Que a Cláudia falou, por exemplo, da discriminação no trabalho... Essa questão de não, pronto, poderes usar a roupa que te apetece porque estás-te a pôr a jeito ou estás a provocar. Mas isso não é, pronto, mas eu trago isso enquanto discriminação, ponto. Não, sim, é? Se calhar haverá rapazes que dizem que não podem ir de calções trabalhar porque as mulheres cobiçam-lhes as pernas, sei lá eu. Sim. Percebes? Mas eu falei... Já sofri muito com isso, mas... Calculo. Eu estava a tentar não olhar, Ruth, reparaste, foi isso. Eu reparei. Pá, não, pronto, devia ter posto o batom aqui. André, salva-me, vamos passar a palavra ao André. Mas posso só dizer uma, sim, coisa em relação à roupa? Obrigada. É porque é muito curioso acharem que quando uma mulher se veste, que não está a vestir-se para ela própria, está sempre a vestir-se para o homem, não é? Porquê que uma mulher, quando tem uma mini saia, está a provocar o homem? Outra... Não é? Porque temos logo a ideia na cabeça feita de que a mulher está a vestir-se para... A mulher não está a vestir-se para absolutamente nada, está a vestir-se da maneira que lhe apetece vestir, que se sente bem e não está... Não é? Já naquela categoria de que está a mostrar as pernas para alguma coisa, porque quer algum dividendo dali. Não é? E é sempre visto como uma provocação. Não é? É curioso que eu, na minha própria vida, senti isso por camadas. Eu nunca tive preconceitos, mas não percebia, por exemplo, mulheres com grandes decotes. Eu assim, para quê? Para quê grandes decotes? Uhum. Até que... Não é? Ir sempre pensando o porquê e até que cheguei à conclusão, porque não? Não é? Eu não sou de usar grandes decotes, não é o meu estilo, mas depois pensar que precisamente porque não usar grandes decotes, mesmo que não seja para impressionar ninguém. E é aqui que está este cerne, chegarmos a este ponto em que percebemos que nos vestimos como queremos e até se quisermos andar de tanga, andamos, porque não é necessariamente para ninguém, é para nós. E é este encaixe que eu acho que a sociedade não faz, e hoje nem pensar. Posso dar só um exemplo, que não tem a ver com escrita. Sim. Eu moro numa calçada, e eu, se calhar por estas manias de nos categorizarem, porque as mulheres têm de andar com carros pequeninos, eu tenho um carro enorme. Tenho. Há uma obra que está a acontecer nessa calçada, e portanto nós estacionamos na calçada, estamos sempre a estacionar em declive, não é? Todos os dias que eu saio com o carro, os senhores das obras que estão dentro do prédio saem para ver-me ou a estacionar ou a sair do estacionamento. Eu cheguei ao ponto de ir tirar o e-mail e dizer, meus senhores, vocês atentem um bocadinho, porque dizer, eu sou um bocadinho indiferente, mas isto é demais, todos os dias. E não têm pejo algum. Eles vêm cá para fora, eu às vezes até paro, fico a olhar para eles como se eu não estivesse ali. Não interessa. Querem ver como eu faço a manobra? Se batem algum carro. Isto é todos os dias que eu tiro o carro de casa. E, portanto, quando vêm dizer que as mulheres não são sujeitas numa prática de dia-a-dia à discriminação, meus amigos, estamos muito longe disso. Pronto, já dei os meus, sim, discriminação e bullying. Contributo. É verdade. E isto é Lisboa, vamos nem falar. Sim, do resto do país. Mais nossa, pequenos. Nossa, isso é muito... Sim, em princípio será pior. Mas o grande problema é mesmo essa coisa estrutural que tu dizes, é um bocadinho de autocensura, de pensar o que é que vais vestir, como é que vais, o que é que vais fazer. Isso é que é o pior, não é? E ainda por cima porque é uma prática diária. Eu há pouco estávamos lá fora a conversar e eu estava a contar ao André e à Laura, a Laura que estava para ser convidada e a qualquer momento vai entrar na conversa.
Prepara-te. Mas ela está de máscara, ainda não tirou a máscara, acho que é de propósito. Está-se a esconder. Está-se a esconder. Está a ver se passa. Não, e estávamos a falar disso, não é? Por causa da história do Me Too, que é particularmente poderosa, impactante e perturbadora. E nós estávamos a falar na perspectiva de homem que há muita coisa que nós não reparamos porque não somos confrontados com isso. Para além deste bullying da Cláudia ainda há pouco, não é uma coisa que eu sinta diariamente. Mas se pensarmos que diariamente uma pessoa sai à rua ou apanha o autocarro e está sempre a levar desde a palpões, a piropos, a encostões, isto todos os dias, isto é o tipo de coisa que um homem não consegue conceber porque não passa por isso realmente. Nós conseguimos conceber isso em termos conceptuais, mas é completamente diferente, não é? E é inacreditável como é que isso acontece e como é que se vive assim todos os dias. E percebermos também aquela diferença clara, porque depois também podemos parecer aquelas pessoas, agora ninguém nos pode elogiar, confundirem o piropo e os tipos de piropo que existem, não é? Sim. Não há ninguém que não goste de entrar num jogo de sedução, se ele for interessante, não é? Sim. Há uma grande diferença entre sedução, mesmo que ela não seja correspondida, não é? E piropos que são desagradáveis e as pessoas também insistirem em não conseguir perceber a diferença disso, não é? Não é que nós estejamos a recusar o que nós emanamos de sensualidade, o que for, mas sim, as pessoas têm de perceber que são correspondidas e se são correspondidas, quer dizer, há coisas que são agradáveis e há coisas que pura e simplesmente não são e não confundam as coisas, que é uma coisa que também fazem com muita frequência. Estas feministas, não é? Porque as feministas com aquele tom, não é? Nós somos... É impossível não ser feminista. Toda a gente tem de ser feminista no sentido em que temos de querer todos iguais, seja quem for, não é? E, portanto, não perceberem essa diferença do desagradável para atos de sedução, que possam ser correspondidos ou não, há uma grande diferença. E isso, enquanto também não quiserem aceitar isso, e acharem que nós é que estamos agora a ser muito intransigentes e que ninguém pode dizer nada a ninguém, sim, separem as águas. E agora temos um poema para ilustrar isso. Tem. Foi, combinamos, pelo menos. Mas há de ter que dar um tempo. Eu estou a sentir que o Luís tem um... Não fui eu. O Luís está ali com vontade de brilhar e não está... De resto, estava combinado que a meio havia um solo interlúdio musical. Portanto, Luís avança... E depois a Cláudia apanha também. É agora que eu quero a Carol Swiss, por isso. É agora. Era o momento pelo qual todos nós esperamos. As mulheres aspiram a casa para dentro dos pulmões de Daniel Faria. As mulheres aspiram a casa para dentro dos pulmões e muitas transformam-se em árvores cheias de ninhos. Digo, as mulheres, ainda que as casas apresentem os telhados inclinados ao peso dos pássaros que se abrigam. É à janela dos filhos que as mulheres respiram, sentadas nos degraus, olhando para eles, e muitas transformam-se em escadas. Muitas mulheres transformam-se em paisagens, em árvores cheias de crianças, trepando que se penduram, nos ramos, no pescoço das mães, ainda que as árvores irradiem cheias de rebentos. As mulheres aspiram para dentro e geram continuamente, transformam-se em pomares. Elas arrumam a casa, elas põem a mesa ao redor do coração. Ora, aqui está um poeta que eu nunca diria se é escrita no feminino ou no masculino. Não existe isso. É para lá disso. É constelação. Muito especial. Eu gosto muito de Daniel Faria, então. Sim. Isso lembra-me um bocadinho aquele poema da Maria Velha da Costa, do 25 de Abril, que é sobre as mulheres e o que as mulheres fazem. Isto também é uma coisa interessante,
Recentemente houve uma mulher, acho que já aconteceu com várias, mas houve uma que foi nos Estados Unidos que se divorciou e pôs um processo ao marido por trabalho doméstico não remunerado e ganhou cerca de 200 mil dólares. Portanto, não sei se vocês estão nessa situação, mas pensem bem nisso porque vale a pena, a vários níveis, não é? Mas há este lado, esta coisa da mulher que trabalha, da mulher que trabalha para o marido, trabalha para a casa, que cria os filhos. Isto é uma imagem ainda muito forte e que está muito implantada. Cláudia, Ui, estás-me a perguntar a mim? Sim, qual é a tua percepção sobre isso e sobre a tua poeta esteticista também? Não misturas as coisas. Eu já vou em dois casamentos, portanto, e a caminho do terceiro, com um bocado de sorte, ou do quarto. Portanto, essa coisa da mulher que está em casa para o marido e pronto, não existe. Mas ainda é uma realidade... Não existe para mim. Sim. Mas sim, acho que é uma realidade de... Uau! Estou a ser boicotada, provavelmente não está de acordo comigo. Acho que é uma realidade, infelizmente, para muita gente. E... Sim, porque nós também estamos a falar um bocadinho de uma posição de privilégio. Não temos esse tipo de problemática, não é? Às vezes também nos esquecemos um bocadinho disso. Tem a ver também com a história do assédio que eu falava há pouco, que é quando passamos pela experiência ou conhecemos alguém próximo, as coisas mudam um bocadinho de figura, não é? Sim. Também, mas há sempre este olhar exterior, que é o nosso e que... Não, eu acho que nós vivemos ainda numa sociedade muito machista e que as mulheres, apesar de terem conquistado aquela história de possibilidade de trabalhar fora de casa, que lá está, era uma figura que não existia no Estado Novo, deviam ficar em casa, e o marido é que sustentava a casa, elas agora têm a possibilidade de trabalhar fora, mas continua-se-lhes a exigir sim, que também trabalhem dentro de casa. Portanto, e depois elas têm a sorte e os maridos que ajudam. Exato. Mas, que é aquela sim, velha... Ajudar. Ajudar. Só do ajudar já é maravilhoso. Quer dizer, ajudar, vá lá, parte do princípio que é uma tarefa delas e eles ajudam, não é? É muito triste. Mas pronto, há casos onde há tarefas partilhadas. Infelizmente, a maioria dos casos, não acho eu, e é uma coisa que, quer se queira, quer não, é transversal, não é uma coisa da sociedade, não é de estratos altos ou estratos baixos. A mulher em Portugal continua a trabalhar fora de casa e dentro de casa, ponto. Sim, e depois, quando tem filhos, então... Mas depois também na poesia há a necessidade de chamar daí o tal lugar da mulher e o tal lugar da fala e a tal lógica que eu te falava há pouco dos temas feministas ou femininos, uhum, que é chamar a atenção e dar visibilidade a essas coisas que muitas vezes nos passam ao lado, tal como fez o Daniel Faria e fez noutras coisas. Uhum. Tu sentes essa necessidade, André, ou não? Quando escreves às vezes... Diz qual necessidade, não percebi. A necessidade de chamar à tua poesia essa poesia de luta, essa poesia de denúncia, essa poesia de dar visibilidade às mulheres e ou não? Eu por acaso não penso muito nisso. Sim. Se calhar devia... Aliás, já houve quem me tivesse acusado de não fazer isso. Porque há as tantas... Quando estás em certos lugares de fala, tens quase uma obrigação de lutar pela tua comunidade ou o teu grupo e... Se calhar não me tenho... Tu não sentes isso? Eu vejo as pessoas como indivíduos, sabes? E às vezes custa-me um bocado, não sei, não me sinto num grupo, nem noutro grupo, nem noutro grupo. Sinto que as pessoas são indivíduos e cada um tem as suas preocupações. Opa, não sei explicar. Eu que escrevo parte da minha vida mesmo... quando escreves... O género não é uma coisa tão importante para mim no meu dia-a-dia. Pronto, a questão é essa. Não é... E não é um tema predileto. Nem... Sim. Mas tu, quando escreves, escreves para ti, escreves a pensar em alguém especificamente? Não tens nenhuma agenda de... Não. Não? Não. Escrevo és um privilegiado, lá está. Por acaso é verdade, olha. Pois é. E escrevo sobre o meu dia-a-dia, sobre o que me chama a atenção, sobre as coisas que olho e que me chamam a atenção. É mesmo isso. E em relação às inspirações da tua escrita, há alguma linha de inspiração? Ou há poetas que tu privilegias? O que é que te inspirou a escrever? Como é que tu começaste a escrever? Olha, agora. Essa pergunta que nunca se deve fazer a ninguém. Sim. Eu sempre gostei de ler e de escrever porque era uma daquelas crianças que está muito sozinha e que se dedica muito a ler. Porque era o que havia para fazer e... Eu cresci num sítio fora da cidade, para já em Porto Alegre, que é uma cidade pequeníssima, e ainda por cima fora da cidade e lia muito. Portanto, sempre gostei de ler e escrever. Mas a verdade é que tive um blog há uns anos, tinha um blog onde postava fragmentos de livros antigos,
frases soltas, coisas assim, escrevia também umas coisas. A primeira pessoa que editou poemas meus lia o blog e achou que eu podia ter alguma coisa interessante e pronto. Portanto, pediram-me. E o resto é história. O resto é história. Mas posso ler um poema pequenino, agora por causa de teres falado dos temas, não era o que eu ia ler, mas... Mas podes ler o que ias ler e esse pequenino. Porque este aqui fala do meu gato. Pronto, não é de homens nem de mulheres. Mas ela também tem um poema com... Eu também tenho um super gato. Estás a ver? Pronto, começa. Podes ligar. O Luís começa e vocês depois apanham o flow e acaba a Cláudia. Então, vai, André, aqui vai, um André. Okay. Tu também o tens gato poemas... contemporâneo. Também tens do gato? Tens de gatos? Não, tenho da noite. É muito dark. Não, também há gatos à noite. Eu liguei com o da Leonor de Almeida, que era da noite, por acaso. Bem, o André... André, eu faço aqui a ligação, estou aqui no meio que é para passar... É isso, eu vou-me sentar ali, vou voltar ao catering e dou-te metade do meu cachê. Eu vou ser apresentador de qualquer coisa ainda. Não, tu estás completamente... Eu contrato. O gato contemporâneo. Isto que o meu gato caça e esfarrapa é um sapo de cocas que saiu no Happy Meal. O meu gato não conheceu mato e nunca caçou mais que naturezas mortas e representações. Pronto, como vem? Passa ao gato. O gato sou eu. O André que está a gerir, atenção. Ok, ai. Eu vou ler um poema que eu adoro, que por acaso é da Adília, a Adília Lopes, mas não é para ela ser mulher, é só porque é sobre o gato. Duas irmãs solteironas vivem juntas com uma gata que nunca deixam sair. Uma das irmãs casa, a outra pede-lhe uma carta a relatar pormenorizadamente a noite de núpcias. A outra manda-lhe um telegrama: mana, solta a gata. Cláudia. A noite do César é Pavese. Tens que esperar um bocadinho pelo Luís para ele apanhar o mudo. Desculpa. Mas a noite ventosa, a noite límpida, que a lembrança somente aflorava, está longe. É uma lembrança. Perdura uma calma de espanto, feita também ela de folhas e de nada. Desse tempo mais distante, que as recordações apenas restam um vago recordar. Às vezes volta à luz do dia, na imóvel luz dos dias de verão, aquele espanto remoto. Pela janela vazia, o menino olhava à noite nas colinas, frescas e negras, e espantava-se de as ver assim tão juntas, vaga e límpida imobilidade. Entre a folhagem, que sussurrava na escuridão, apareciam as colinas onde todas as coisas do dia, as ladeiras e as árvores e os vinhedos, eram nítidas e mortas, e a vida era outra, de vento, de céu e de folhas e de coisa nenhuma. Às vezes regressa, na imóvel calma do dia, a recordação daquele viver absorto na luz assombrada. Isto a propósito de estarmos lá fora a falar que as mulheres não falam de coisas obscuras ou escuras. Podem falar, aqui no caso, um poeta, foi por isso que eu fui buscar este tema da noite. Sim, e há muita poesia e muita literatura e muita coisa que é bastante dura e violenta e é escrita por mulheres, não é? Portanto, nesse sentido, voltamos à questão da escrita feminina. Na verdade, não se sabe bem, mas na verdade o que há é um estereótipo e um preconceito em relação àquilo que é a escrita feminina, tendo em conta aquilo que nós dizíamos há pouco, que supostamente será uma escrita mais sensível, que será uma escrita mais fraca, que será uma escrita mais... Não? Fazia? Não, estava a pensar que eu nunca escrevi nada assim fofinho. Eu escrevo contos dark, é tudo, os meus personagens são tudo muito perverso, é tudo muito obscuro, muito... Pronto. Não é uma escrita fofinha, não sei se existe. Continuo, não acredito nada. Não era feminina, é fofinha. Isso é outra categoria de escrita. Não é feminina, que é escrita não é nada, fofinha. Nada, é uma desgraça. Mas o que é há em relação à escrita, por exemplo, que vos tenha inspirado e que vocês leiam? Autoras?
que tipo de escrita ou que autoras é que vocês gostam, por exemplo? E o que é que transparece e o que é que procuram quando leem, se pensarem agora nisso? Quais são os elementos comuns que ligam esse tipo de escrita que vocês leem, por exemplo? Queres que eu podes responder? Posso responder? Sim. Força. André, quem é que responde? O André, estás a falhar agora. Não, vamos começar por esta Cláudia e depois a Cláudia. Bom, há uma poeta contemporânea de quem eu gosto bastante, porque tem uma escrita muito visceral. Eu gosto muito de muita visceralidade, muita espontaneidade na poesia. Não que aquela poesia mais estruturada, mais intelectualizada, não seja igualmente válida, claro que sim. Mas é algo que, dados os tempos recentes, também gosto muito da poeta da Cláudia R. Sampaio. Se quiserem que eu leia um poema dela, também posso ler. Mas gosto muito dela por esse lado, não é? É um lado que é... Bom, todos eles são honestos, todos eles são sinceros, não é? Mas é algo que sentimos dela que não consegue controlar. E, portanto, que aquilo sai tipo jato. Não quer dizer que os poemas sejam escritos na hora à primeira, não é isso? Mas há uma grande diferença entre escrever como se fosse o Jacques Kerouac, não é? Que faz conta que estava com a máquina de escrever na ponta dos dedos e escrevia tudo, um diário, como se fosse tudo de seguida. Não é verdade, não é? Qualquer pessoa que escreve sabe que pode transmitir esse tipo de leitura, não é? Como se fosse muito voraz, mas pode ter dado muito trabalho e muita reescrita até ficar perfeito. E, portanto, é também isso que acontece com a Cláudia, não é? Mas que o resultado nos dá esta sensação de vida muito, muito visceral também. É uma poeta que, de facto, eu gosto muito, uma das minhas preferidas, não é? Dos dias de hoje. Mas tem havido na poesia portuguesa, sobretudo nos últimos anos, tem essa sensação, mais poetas interessantes, sim, mulheres do que homens. Há muitas, não? Não sei. Eu lembro-me de imensas, por acaso. É? Sim. Por acaso, há tempos, estava a fazer uma recolha de poemas para uma atividade que nós vamos ter. Neste projeto do Oeiras 27, cujo slogan é damos poesia ao futuro, e que nós estamos a participar com o MAP e com este Café dos Poetas. E já agora aproveito para agradecer ao Oeiras 27 e à Câmara Municipal de Oeiras, e também à Fábrica da Pólvora, que nos acolheu aqui, e as instalações são espetaculares, e os jardins já tivemos a passear. O Nuno Sampaio fez-nos uma visita guiada e comentada, o que é uma coisa rara e quero aproveitar. E também já agora agradeço ao Nuno Sampaio. Mas estava a dizer que há muitas, muitas mulheres a escrever poesia. E uma coisa que nós vamos ter, que é o Poetry Buzz, e eu fiz um levantamento só de poesia de mulheres, escrita por mulheres. E encontrei muita coisa com muito mais facilidade, coisas interessantes e coisas viscerais e coisas a trazer as mulheres e as problemáticas das mulheres e do mundo e a visão das mulheres do mundo para a frente. E estava lá a Cláudia R. Sampaio. Acho que isso que é porque as mulheres são multitasking, então não só escrevem, como promovem, como contactam, como põem online e fazem blogs. Estou a brincar. Não, mas é possível. Mas só para terem uma ideia, isto era uma coisa que eu não sei se vai acontecer, mas que se chama Poemas Filhas da Mãe. E tem a Benedicta Duarte, a Francisca Camelo, a Andréia C. Faria, Raquel Lima, Cláudia R. Sampaio, Golgona Angel, Raquel Nobre Guerra, Inês Lourença, Ana Paula Inácio, Catarina Santiago Costa, Bárbara Stronger, que eu nem sei quem é, porque é um alter ego, que é um blog que é a Enfermaria 6, e tem uma série de mulheres a escrever, também tem homens lá, mas de facto, e umas mais já veteranas, tipo a Rita Taborda Duarte e a Regina Guimarães. Mas assim, de repente, arranjei 17 sem ir a nomes consagrados, tipo a Sofia ou a Natália ou... E, portanto, fiquei um bocadinho com essa ideia. Mas agora temos o teu poema. André, o que é que tu que estás com a mão na massa e que vives nisto, qual é a percepção que tu tens? Sobre a escrita, sobre mulheres que escrevem. Poesia, e boa poesia, e que tem aparecido mais. Não, eu também gosto muito da poesia da Cláudia, é verdade. Eu também, gostamos. Sim. Todos. Somos fãs. É o clube de fãs, fundamos aqui o clube de fãs. E gosto muito também de... Temos de trazer todos a primeira urina do dia, pronto, é... Uma poeta brasileira que eu gosto muito, que é Angélica Freitas. Não sei se vocês conhecem, é muito fixe. E gosto muito da Adília Lopes. Pronto.
Soube muito bem ouvir esse poema da gata. Mas achas que há muitas ou mais mulheres na poesia ou não? Que é uma coisa não, que não sempre, faço não? ideia. Olha, tu não ligas só mesmo para fazer uma estatística. Não faço ideia. Ok. Faço ideia. E tu, Cláudia? Estava à procura de uma coisa para ler, mas não consigo. Ah, não consegues. Mas temos o poema da Cláudia R. Sampaio agora. Sim, que... sim. Pá. A Cláudia vai ler. Não encontrei espanhol, não encontrei português. Como é que se chama? Qual é que tu escolheste? Eu gosto desse pormenor de abanar o iPhone para aparecer o texto mais depressa. Okay. É para ele aparecer assim ao baixo, para vir maior, porque isto da idade já não permite ler letras pequeninas. Então, chama-se Tragam-me um homem que me levante com os olhos. Ah, isso já está um pouco forte. Eu é que começo? Ok. Ela é incrível. Tragam-me um homem que me levante com os olhos, que em mim deposite o fim da tragédia com a graça de um balão acabado de encher. Tragam um homem que venha em baldes, solto e líquido, para se misturar em mim, com a fé nupcial de rapaz prometido a despir-se, leve, leve, um principiante pássaro. Tragam um homem que me ame em círculos, que me ame em medos, que me ame em riscos, que me ame em autocarros de roda no precipício e me devolva as olheiras em gratidão de estarmos vivos. Um homem-homem, um homem-criança, um homem-mulher, um homem florido de noites nos cabelos, um homem aquático em lume inteiro, um homem casa, um homem inverno, um homem com boca de crepúsculo inclinado, de coração prefácio à espera de ser escrito. Tragam-me um homem que me queira em mim, que eu erga em hemisférios e espalhe e cante um homem mundo onde me possa perder e que dedo a dedo me tire as farpas dos olhos, atirando-me à ilusão de sermos duas novíssimas nuvens em pé. Temos mais, André, temos mais poemas da Cláudia Sampaio para ler? Ou não? Eu aqui não tenho. Só trouxeste o teu. Só trouxe um. Sabes que, quer dizer, havia aqui pessoas que nem sabiam que era para ler, portanto. Mas eu pensei que era só para lermos coisas nossas, então não vim bem preparado para esta sessão. Mas posso ler uma coisa? Podes ler o que tu quiseres. Então, é o resto assim, és tu que estás a moderar a sessão, não sei se pois é, então faço o que eu quiser. Exatamente. Então, eu vou ler um bocadinho. Estás só para mostrar as pernas. Desculpa, não resisti. Desculpa, desrebaldaria esta. Bem, tenho que pôr ordem. Coragem. Estás a ver? Então, vou ler a parte final do meu livro tem uma conversa com a Laura. Como tu querias meter a Laura à conversa, eu vou... Podíamos trazer a Laura para esse momento, mas não sei se ela... Então, vou ler um pedacinho da nossa conversa. É um pedaço que eu li. Desculpa, Laura, mas é sobre as relações. Já te mostrei há alguns anos, quando nos conhecemos, uma fotografia de que gosto muito. Foi tirada pela Linda McCartney, em 1969, 10 anos antes de eu nascer. E mostra o John Lennon e a Yoko Ono concentrados a escrever, cada um no seu lado de uma mesa baixinha. Quase sinto o silêncio naquela imagem, um silêncio em forma de partículas de luz. A foto foi tirada de um ângulo picado, por isso eles parecem estar lá embaixo, num outro estado de consciência, cada um de volta do seu papel. Aquela imagem fala-me de intimidade, uma intimidade que vem de conseguir estar absolutamente em si, na presença do outro. Isso é o mais perto que consigo imaginar o paraíso. E antes de te conhecer, era isto que eu sonhava numa relação, mas que não tinha grande esperança de alguma vez conseguir alcançar. Seria necessário encontrar alguém com este tipo de introversão, alguém que vivesse pelo menos tanto para dentro como para fora, que não precisasse de estar sempre em contacto com o outro para saber que está vivo. E depois apareceste na minha vida e só com o passar do tempo fui percebendo que também eras assim, embora saborosamente diferente de mim em muitas outras coisas. Laura, temos direito de resposta, não sei se... Não. Era uma maneira boa para acabar, mas ainda temos aqui... Não, antes para mim eu tenho umas, mas não, se não chego aos calcanhares depois disto até tenho vergonha, estás a ver? Mas não é meu. Mas qual era o teu? É um dos Onta, que se chama Não Entres Como Turista no Coração de uma Mulher. Parece-me bem. Parece-me bem.
Deixa eu ver se eu consigo ler aqui. Acho que é a sessão em que houve mais trabalho ao nível instrumental. Ai, meu Deus. Então vamos lá. Não entres como um turista no coração de uma mulher, a tirar fotos, a deixar latas de cerveja, buscando apenas catedrais imensas e estátuas transparentes, com mochila cheia de mapas e fazendo refeições rápidas. Porque há um país, 7 cidades, uma cordilheira e um inverno no coração de uma mulher. Não bebas ali apenas um copo de mar. Não entres de avião, apanha o comboio da meia-lua. Não reveles lá as tuas fotos numa hora. Se não fizer demasiado frio, entra nu. Não leves guarda-chuva. E, sobretudo, não cortes árvores no coração de uma mulher. Não costumam voltar a crescer. Bem, para terminar, fizemos uma ronda de propostas de leitura que vos tenham inspirado e que acham que sejam importantes para esta temática, não da escrita no feminino, mas da escrita que, de alguma forma, dá lugar de fala às mulheres e fala das coisas que importam nessa perspectiva. Cláudia, começamos por ti. Uma ronda de leitura... Não, para fechar. Para fechar... Não, diz-nos só nomes e coisas que tu gostes e que te inspirem. Sim, para nós irmos à procura a seguir e para melhorar o nosso... Sim, para além da Adília que já se falou. Eu quer dizer, tem que ser de poesia, não é? Quem não, é que eu não leio? Tem que ser... eu leio em prosa... Não, porque isto é uma escrita feminina, não é? Não é uma poesia feminina. Portanto, qualquer tipo de escrita... Opa, uma escrita que eu gosto, independentemente de ser de mulheres ou de homens, gosto de... E que inspire as pessoas e que seja importante, por exemplo, para os homens lerem, para perceberem... Que me inspire tremendamente, a Virginia Woolf, que é um ser à parte, independentemente de géneros, é um ser à parte. O Cortázar, que passa a vida a dizer a toda a gente, há 20 anos, pelo menos, que me ouves a falar disto, Cláudia. O Borges, sou uma clássica, pronto. Uhum. O Poe, sei lá eu... É sempre tudo dark, é sempre comigo, é sempre tem tudo que ser, obscuro. Não, mas eu, por acaso, agora estava a pensar nisso. Ontem eu fui ver a peça da Carol Churchill no Teatro Nacional de Ana Maria, que é muito boa em termos de texto, em termos das atrizes. São só atrizes, são todas mulheres. Há uma mulher trans e mulheres cis. E o texto é fortíssimo e é um texto que foi escrito na altura da Thatcher, e que fala muito dessa coisa do papel da mulher, das expectativas do papel da mulher, que tem uma mulher forte, tem várias mulheres fortes, mas tem uma que é fortíssima, que é a Sandra Faleiro, que é incrível. E estava a pensar, porque ela se veste com aquele fato clássico do CEO, já na altura de calças e camisa, e sempre uma postura, está sempre a beber... que é aquela imagem que nós associamos ao homem, diretor de empresa, ao CEO e que ela faz. Mas esse texto é importante porque levanta uma série de questões e traz esta coisa que eu estava agora a pedir, de mostrar exatamente exemplos de textos ou de coisas que vos tenham inspirado e que apontem nesse sentido de demonstrar. A Cláudia quer falar? Não, era só complementar. Foste ver texto? Sim. Sim. Esse texto é muito poderoso porque as personagens, é um grupo de amigas, e todas elas são de séculos diferentes, não é? Sim, isso é no início. Não é? Isso é um spoiler, mas pronto. Não, isto é o início, não é spoiler. Okay. Até não. E isto até ajuda a compreender, não é? Esta ideia de bagagem que nós temos, não é? Sim. Nós chegamos hoje e somos hoje o que somos no século XXI, não é? Mas temos uma bagagem, todas as mulheres que o foram antes de nós, não é? E isso é muito interessante no texto. E depois isso e também o facto de... há indicações muito precisas no texto de elas se sobreporem à fala. Portanto, alguém está a falar e outra pessoa começa a falar por cima. Sim. Aquilo é difícil, mas depois aquilo é tudo perceptível. E é muito interessante como é que mulheres, não é, conseguem fazer isso tão bem e o poder que o texto ganha. E eu acho que isto tem a ver também... Olha, se calhar, um olhar feminino da Carol Churchill ao ter conseguido... pôr ali marcas, não é? Aquilo que eles chamam as didascálias, em tempos precisos em que começam a sobrepor falas. Sim. E isso dá um poder àquelas mulheres extraordinário, não é? E é isso que também tem de tão poderoso este texto, lá está. Sim, uma das
dramaturgas contemporâneas mais importantes, pelo menos a nível europeu. Sim, é incrível. E os outros textos dela também são sempre assim muito fortes e feministas e esclarecidos. E este particularmente tem um recurso interessante porque é uma agência de emprego que arranja emprego, e isso é um pretexto espetacular para teres vários tipos de personagens, que são as pessoas que vão à procura de empregos, são sempre mulheres, e ela faz sempre a comparação com o universo dos homens, o que é expectável delas ou não. Isso é interessante em termos de modelo de comportamento social e não só. Mas, sim, por exemplo, a Sandra Faleiro faz de homem, só que tem um corpo de mulher. Sim. Literalmente. Sim, até ao fim. Até ao fim. É incrível. Para acabar, André. Uma sugestão. Só faltas tu. Eu vou dar uma sugestão. É uma pessoa que por acaso é minha amiga, mas não é por isso. O nepotismo vai ser outro café dos poetas. Queria sugerir a Gisela Casimiro, okay, porque é uma mulher que não fala só com mulher, mas com mulher negra. E isso é também uma coisa que nós temos de abrir, mais um horizonte que temos de abrir, que é... Há muitas mulheres diferentes, em muitos contextos diferentes, com muitos corpos diferentes. Sim. Com muitas culturas diferentes, e acho que é importante abrirmos também as nossas escolhas e o nosso espectro, não é? As possibilidades de ser mulher. E para acabar, um poema de André de Cedeiro, tens aí o livro? Epá, é só o que trouxe, não é? Vocês vão ter de levar com isto. Deixa ver o que é que apetece. Uma coisa assim pequenina. É de noite. Falámos de noite e pronto, é o grande tema desta sessão, não sei se perceberam. É os gatos e a noite. A noite e o gato. É de noite. É de noite. E agora a praia já não é praia, é aparição. O mar, uma colossal jamanta, a mais escura que não existe, estendida na praia, respira lentamente. É um organismo a recuperar do estrondo dos dias de agosto. Entro na água em silêncio, secreta culpa por profanação. E assim acaba. E assim acaba. Obrigado. André de Cedeiro, Cláudia Clemente, Cláudia Marques Santos, Luís Bastos. Obrigado a todos os que estiveram presentes e para a semana há mais. Ah, e há mais MAP, não se esqueçam, há mais poesia, há mais coisas a acontecer. Acompanhem, têm toda a informação em mapoeiras.com. Nós estamos lá e contamos com vocês. Sobretudo 9 a 13 de junho. E vocês também, há bocado estive a vender o cartaz ao André e à Laura, já estou convencido. E a todos os que queiram aparecer, porque vale a pena, de facto. Vamos ter estas pessoas por lá e outras, não é? Então até à próxima, obrigado. Ficamos com o Luís Bastos, Carlos Whispers, para vocês. Obrigado pelo convite. Foi um prazer. Muito obrigado.